Boa noite, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com a mesma roupa do último vlog, porque como eu já falei, eu vou mostrar minha janta para vocês. Aqui, ó, tem televisão ao fundo, as crianças já chegaram. Dá tchau, Sofia, cadê o Felipe? Fê! Eles vão brincar lá na cama, gente, eu não consegui mexer, olha, naquela caixa. Oi, bebê! Fala oi aqui! Ah, ai, ai, ai! A Fifia! É assim, gente, se a Sofia tá aqui, aonde ela vai? Ele tá atrás. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer e ignorem os grilinhos de fundo, tá bom? Pro cardápio de hoje, nós teremos panceta assada com... Isso daqui é vagem, gente, vagem no vapor, tá? E de saladinha eu vou fazer tomate, mas eu não peguei ali. Só que eu tava dando uma pesquisada no YouTube, eu achei meio sem graça fazer só ela, sabe? Daí eu vi uma receita muito legal, que o rapaz lá, ele forrou com batata, então eu vou fazer isso também, tá? Aqui o feijãozinho, olha, eu deixei de molho, né? Vocês viram aí no último vlog. Deixei de molho com água e limão dessa vez, um limão. Gente, era bem escurinho, ó, ficou bem clarinho, né? Então agora eu vou colocar o feijão pra... E já tá limpo, tá? Já lavei. Colocar pra cozinhar. Aí eu vou fazer um arrozinho simples, tá bom? Mas antes de colocar o feijão pra cozinhar, gente, que eu sei que isso daqui vai ser bem rapidinho, menos de 10 minutos já tá cozido, eu vou temperar a carne, né? Porque eu vou precisar deixar aí pelo menos uns 15 minutos ele marinando pra poder pegar bem o tempero, tá? E aí então eu já vou lidar com as outras coisas. Bora lá então, gente, preparar a panceta. Pra temperar a panceta, eu vou usar aqui, ó, são 3 dentinhos de alho, ó. Não são muito pequenos não, tá? Já triturei aqui. Vou usar 2 limões, tá bom? Esse aqui é aquele limão caipira, tá? Vou usar um pouquinho desse molho de alho, que eu gosto muito de temperar carne com ele. Aí sal, e o tempero aqui é o alho, tá? Que já tá triturado, ó. Tá bom? E eu pedi pra cortar, ó, eu pedi pra cortar assim, em tirinhas, olha. Minha mão tá limpa, tá, gente? Pedi pra cortar assim em tirinhas. Agora eu só vou cortar no meio, porque da hora que a pessoa for comer, ela pode pegar, né, um pedacinho inteiro. E isso daqui é muito grande. Então lembrando que essa receita aqui eu vou fazer pra 1 quilo de panceta, tá? A panceta, ela é a barriguinha do porco, que fica ali bem pertinho de onde eles tiram o bacon, tá bom? Então vamos lá, gente. Vamos temperar essa panceta agora e deixar ela descansando um pouquinho. E a maionese a gente vai usar depois, tá? Na hora que ela for pro forno, tá bom? Gente, continuo sem tábua. Eu iria comprar agora esse mês, mas ainda não comprei. Quero ver se até o finalzinho do mês eu compro uma tábua decente, né? Pra poder cortar carne. Hey, pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. I don't think you're here to stay. So tell me what you want. Tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. Ooh-oh. I just wanna be with you. Agora eu vou fazer a vagem. A vagem aqui eu já lavei, tá? E ela tá começando a ficar escurinha, gente. Então eu preciso fazer isso aqui logo, que eu comprei faz uns 2 dias já. Então, não, eu comprei na sexta-feira. Então, ó, já tá ficando meio, mas ela tá bem firminha, tá? Então eu vou fazer, eu acho que daí eu vou misturar ela junto com o tomate depois, né, que tiver cozido. Então agora eu vou cortar. Aqui a gente gosta um pouquinho grande, ó. Eu vou tirar essas duas partinhas, tanto aqui quanto aqui, ó. As duas pontinhas e vou picar mais ou menos nesse tamanho, ó. Tá? Não muito pequenininha. Então, uma dessa daqui eu pico em 3. Oi, meu amor. Que água. Tá, mamãe vai pegar. Peraí. Peraí, gente. Olha lá quem chegou. Papai chegou. Hã?
Tá aqui a água pra mamãe, vai derrubar. Lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. Bom, então agora, ó, já piquei o bacon e eu piquei a batata também, ó. Só que isso aqui é pra carne, né? Então agora eu vou fritar o bacon, deixar bem frito e já vou cozinhar, colocar o feijão pra cozinhar já com ela frita, tá? Antigamente eu fazia ele separado, mas hoje eu vou fazer ele junto. Eu vou colocar pra fritar sem óleo, tá? Então vou tostar ela aqui, ó. Não tem óleo, tá bom? Vamos lá. Gente, tá uma posição meio ruim aqui, mas é depois que eu fritar eu mostro pra vocês, tá bom? Bom, pessoal, vamos montar a carne agora. Eu trouxe aqui pra copa porque lá tá muito barulho. Esse barulhinho é da panela de pressão, tá? Então a carne tá aqui, ó. Ai, não dá pra ver. Ela ficou lá na geladeira, tá? Então vamos preparar. Aqui eu coloquei uma forma de vidro pequena, pode ser qualquer forma. E eu vou untar aqui com margarina, tá? Se não quiser usar o papel alumínio, não tem problema. Eu vou usar porque, né, pra não sujar. Mas se não quiser, não tem problema também. Então eu vou untar bem aqui e vou fazer uma caminha pra ele de... Aqui eu não contei quantas batatas eu cortei, acho que foi umas 4 ou 5, elas não são pequenas, mas você corta aí de acordo com a sua forma, tá? Que cubra bem aqui o fundo, aqui o meu foi quase duas camadas, tá bom? Então agora eu vou pegar aqui a panceta e vou forrar aqui também a forma, ó, com a panceta assim. Aí aqui também não tem a ordem, se você quiser comprar uma peça só, também acho que fica bem legal, você só faz os cortezinhos aqui, tá bom? Vou empurrar aqui. Aí esse caldinho aqui que sobrou, que você deixou ele marinando, vamos colocar aqui por cima. Não vai perder nada, né? Vou colocar aqui. Aí agora, antes de colocar pra assar, nós vamos pegar a maionese e vamos passar a maionese aqui, ó, com um pincelzinho ali, tá? Então, a mesma coisa.
Olha só como é que ficou. Pode passar a maionese sem dó, tá? Então eu passei tanto aqui e nos meinhos dela também. Agora eu não vou cobrir, não vou nada. Eu vou colocar no forno do jeito que tá aqui, no forno alto. Eu não sei falar pra vocês o tempo que vai ficar lá. Então eu vou esperar assar e daí eu falo pra vocês, tá bom? Vamos colocar no forno agora. Bom, pessoal, olha só como é que tá ficando. Deixa eu ver se vai focar. Ai, foca. Ai, gente, não dá pra ver direito. Vou abrir aqui pra vocês verem melhor, né? Olha isso. Até pra quem não come carne de porco, gente, tá dando vontade de comer, sabia? Deixa eu fechar aqui. Eu não sei ainda quanto tempo tá aqui. Depois eu vou ver direitinho, tá? Porque ainda vai ficar mais um pouquinho ali no forno. E olha só. Acabei de postar uma fotinha lá no Instagram. Olha só, pulou gordura aqui. Depois tem que limpar. Mas é isso, gente. Daqui a pouquinho eu volto. Bom, pessoal, a minha janta ficou pronta. Olha só meu feijãozinho. Já temperei. Não temperei junto com vocês, não. E olha só a corzinha dele. Temperei. Aqui tem arroz. E aí eu fiz mais um pouquinho de arroz, porque eu resolvi chamar minha sogra com meu sogro pra jantar. E olha só o povo aqui, ó. Tudo esperando pra jantar. Né, povo? E a carne ficou assim, ó. Por baixo, então, tá a batata. E aqui tá a saladinha, gente. A salada minha sogra temperou. Eu resolvi colocar o tomate junto, então, né? Pra inteirar. E aqui tá o suco também, o suco de laranja. Então, a minha janta ficou pronta. E ele ficou 1h10, 1h15, mais ou menos, no forno, tá? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar como é que foi a minha janta. Se alguém aí quiser fazer, faça na casa, pode me marcar, tá bom? Aí depois vocês me contem aí como é que ficou. Pelo jeito ficou bom, não como porco, né? Vou comer a batata agora. É isso, pessoal. Bora lá jantar agora. Beijão a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!